tentativa, foi pro pra ombro com ombro, e a melhor ali, melhor pro clube do Remo, foi o Pedro Vitor pro manda manda, ele vai costurando a galera, deixou a bola pro Stuart. O clube do Remo tentando buscar espaço, a bola chega no Pedro Vitor, consegue bem o giro, foi pro mano a mano, ele acabou deixando o jogador pra trás, a bola é no Stuart, dominou do jeito que quis, a marcação chega. Lateral, cruzamento, bola rasteira, o Remo ganhando todas até o momento. E vem ganhando e avançando ali pelo lado direito o Pedro Vitor. Foi ali pro mano a mano. Rodrigo, a passagem do Juan pelo lado esquerdo, chega ali a marcação do Pedro Vitor. Perdeu a bola de graça pro clube do Remo. Vai tentando sair o Pedro Vitor. Segurou, prendeu, parou, jogou a bola lá. Do seu smartphone aqui na nossa transmissão. Simão no Remo ganhando bola. Pedro Vitor sai do primeiro, do segundo, vem ganhando da zaga.